Você está na Rede Nordeste com Magno Martins. Entrevista. Entrevista. Bom, minha gente, um convidado muito especial hoje do Frente a Frente na Rede Nordeste de Rádio, o presidente nacional do PTB, Roberto Jefferson, já está com a gente na ponta da linha. Boa noite, deputado. Magno, boa noite. Sou seu seguidor, recebo todo dia seu noticiário a respeito do Nordeste. Sou acompanhador do seu blog, leio o seu blog. E estou acompanhando bem aí a crise na prefeitura de Recife, a crise no estado de Pernambuco. Tenho acompanhado bem a situação do Nordeste, informado por você. O senhor foi vítima de uma ação aí do Supremo essa semana. E eu estava observando uma entrevista que o senhor deu à Jovem Pan. Disse que mexeram até nas calcinhas da sua esposa? Foi. As revistas... Eu não posso falar da truculência porque não houve. Houve... Os policiais federais vieram aqui, Magno, respeitosamente, tocaram a campainha, entraram em minha casa 6h05, 6h10 da manhã, saíram 15 para as 8. Mas essa revista, que é determinada pelo ministro Alexandre Moraes, foi determinada por ele, revista tudo. Aí, primeiro revistaram o meu closet, minha roupa, a minha gaveta de cueca, de meia, de calção, de camiseta, tudo bem, é meu, são homens revistando o que é meu. Mas aí entra no closet da minha esposa, mexe na gaveta de calcinha, de sutiã, e de roupa de baixo, e cinta, e anágua. Quer dizer, um negócio do pior, gabarito. Te ofende, isso humilha você. Por mais que seja legal, que é uma ordem do ministro do Supremo, mas você se sente ferido. Eu não mexo na gaveta da minha esposa. Eu nunca abri a gaveta de intimidade da minha esposa, eu não faço isso. Então, vem 5 pessoas de fora, um delegado, com 4 agentes, se fazem isso, é uma ofensa pessoal. Eu me senti ofendido, e ainda foram na casa da minha ex-mulher, que é a mãe da Cristiane Brasil, mãe dos meus filhos, a Escila Brasil, em Petrópolis, a 75 quilômetros da onde eu moro, em Comendador Levi Gasparian, e revistaram a casa dela também. Com que objetivo? Eu estou separado dela há 20 anos. Eu sou casado com a Ana há 18 anos. Por que que foram em revistar a casa da mãe dos meus filhos, da avó dos meus netos, pessoa com quem eu não vivo há 20 anos? Ordem do ministro Alexandre de Moraes. Quer dizer, o Supremo tem cometido muita arbitrariedade, e esse Alexandre de Moraes, que é o advogado do PCC, o primeiro comando da capital, lá em São Paulo, que é o maior grupo de traficantes do Brasil, não é? Que manda matar PMs, polícias civis, policiais, penitenciários na rua. Esse moço, ele tem uma audácia compatível com os ex-clientes dele. A audácia dele é igual à audácia dos ex-clientes para quem advogou. Eu estava comentando ontem aqui no nosso programa, deputado Roberto Jefferson, que essa ação do Supremo, ela visou as fake news, né? Supostamente para pegar quem estava fazendo a prática de fake news. Eu disse, no caso de Roberto Jefferson, eles bateram na porta errada, porque tudo que ele diz não é fake. Ele assume, e pelo menos eu acompanho o senhor, e nunca vi o senhor fazer fake news. Ô Magno, tira o senhor fora porque você tem a minha idade, pô. Que idade você tem, Magno? 60. Eu tô com 67, eu sou um pouquinho mais velho que você. Tira o senhor fora. Vamos falar de amigo para amigo. Eu assino meu Twitter. Como você assina o seu blog, eu assino meu Twitter. Sou eu, não é um boneco de ventríloco que escreve ali. Não é fake news. Eu não faço fake news. Eu não publico notícia falsa. Eu estou te dando uma entrevista. Eu bati duramente no comportamento do ministro Alexandre de Moraes. Não é fake news. É o que eu penso a respeito dele e acabei de falar. O que houve, o que eu percebi que aconteceu claramente por parte do ministro Alexandre de Moraes foi uma tentativa de me intimidar, foi uma tentativa de me constranger, foi uma tentativa de me censurar. Ele comprou briga com o cara errado, eu vou para cima. Eu já estou de faca no dente e machado na mão, meu irmão.
Eu não vou parar de bater nele. Agora, cada passo que ele der errado, ele vai apanhar duramente de mim. Eu não vou voltar para trás. Ele não me faz calar. Nós estamos... Ele não vai rasgar um trapo da toga dele para me amordaçar. Ele não vai me amordaçar com um trapo da toga dele. Eu não aceito mordaça. Eu não serei censurado. Pelo tom do presidente Bolsonaro ontem, ele está disposto a esse enfrentamento com o Supremo. Isso não é muito ruim para o país, Jefferson? Eu acho que está na hora. O Supremo está abusando. Saiu de todo controle. Você vê, tem um mês que o Supremo não deixa o presidente governar. Todo ato de governo dele, um mandado de segurança, um habeas corpus, impetrado pelos partidos de esquerda, PT, PDT, PSOL, PSB, toda hora entra um partido de esquerda contra o presidente no Supremo Tribunal Federal e ele susta um ato que é prerrogativa exclusiva do presidente da República, atribuição e prerrogativa exclusiva, como diz a própria Constituição. O Supremo já partiu para o confronto e para impedir o governo do presidente Bolsonaro. Eu penso que o presidente Bolsonaro tem que pedir aí o poder moderador das Forças Armadas, que paira acima do Poder Executivo, do Poder Judiciário e do Poder Legislativo, para que as Forças Armadas, Marinha, Exército e Aeronáutica, decidam quem tem razão. Se a razão está no Supremo, se afasta o presidente Bolsonaro, assume o vice-general Mourão. Se o Bolsonaro tem razão, se aposenta esses 11 ministros do Supremo e substitui-se esses 11 ministros do Supremo por 11 novos ministros. Mas nós vamos ter que pedir um poder moderador do artigo 142, que é a defesa da pátria e da democracia, artigo 142 da Constituição Federal. Quando o senhor se refere a esse artigo, a impressão que passa é que o senhor defende o fechamento do Supremo. Fechar o Supremo faria alguma falta ao país? Não, isso faz. Nós temos que ter a corte funcionando. Eu estou falando em substituir os 11 ministros. Você afasta aqueles 11, faz uma aposentadoria compulsória, todo mundo para casa, e nomeia imediatamente 11 novos ministros para a Corte Suprema. E nomeia de que maneira? Eu, se puder dar um conselho ao presidente da República, ouvido o Conselho Nacional de Magistratura. Eu penso que esse negócio de favor político, nomeando para o Supremo um favor político, todo ministro do Supremo deve favor político a quem nomeia. Então, hoje, quem são os ministros do Supremo hoje? Ministros nomeados pela Dilma, pelo Lula e pelo Fernando Henrique. Quer dizer, uma coisa horrorosa. Todos eles devem favor a Dilma, ao Fernando Henrique e ao Lula. O ministro é um Supremo de esquerda, tentando impedir um governo de direita mais conservador de avançar nos seus projetos prometidos aos eleitores na eleição que passou. E isso tem que acabar. O Supremo não pode ser de gente indicada por partido político. O partido político que nomeia o diretor da Petrobras que fez o Petrolão é o mesmo que indica o ministro do Supremo Tribunal Federal. O partido que indicou a mesma pessoa que foi para o Banco do Brasil e deu um desfalque lá no fundo de pensão é o mesmo partido que nomeia mais outro ministro para o Supremo Tribunal Federal. Quer dizer, é uma coisa muito ruim essa dívida política, esse favor político à mais alta corte de justiça do país, a nossa Corte Constitucional. Eu entendo que o Supremo deve ser preenchido por todos os juízes de carreira que chegaram lá 30, 35 anos de dedicação à toga, à balança da justiça, à espada da justiça. Ele vai, no final da sua carreira, um sábio, é um homem sábio, quer dizer, já julgou quantos casos cíveis, criminais, quantos casos já passaram fiscais na mão de um homem desse. E ele vai, num gargalo, são 11 ministros, vindo da magistratura, 11 homens indicados pelo Conselho Nacional
de magistratura em lista tríplice e o presidente escolhe um. 33 nomes, o presidente escolhe 11. Eu acho que isso é a maneira de você premiar a carreira da magistratura e dar dignidade à escolha dos ministros do Supremo Tribunal Federal. Bom, nós vamos fazer um rápido intervalo aqui e em seguida a gente volta com essa entrevista com o presidente nacional do PTB, Roberto Jefferson. Frente a Frente, com Magno Martins. De volta com o presidente nacional do PTB, Roberto Jefferson, para o segundo bloco dessa entrevista. Roberto Jefferson, eu estava entrevistando ontem o líder do Senado na oposição, o Randolfo Rodrigues, e ele dizia o seguinte, que o filho do presidente, o deputado Eduardo Bolsonaro, ao dar uma live, numa entrevista no iLive, ele incitou o golpe no país, um golpe militar no país. Nós estamos correndo algum risco de ruptura? Nenhum risco. Veja o cuidado do presidente, não é? Pelo temperamento do presidente, eu penso que ele já teria pedido o apoio das Forças Armadas, do Poder Moderador, há muito tempo. As Forças Armadas são profissionais, são ciosas do seu dever com a pátria, com o povo. Não há nenhum risco de golpe militar, não haverá golpe militar. Isso aí é mais assim, um escandalismo, um terrorismo que está sendo feito pelo senador Randolph, que gosta de fazer esse tipo de colocação. Ele faz política dessa maneira. Mas eles estão entrando, os partidos de oposição, com um pedido de abertura de processo por quebra do decoro do Eduardo Bolsonaro na Comissão de Ética da Câmara. Isso é uma maneira de pressionar e censurar o deputado, que tem imunidade para dizer o que quer. Isso é uma prerrogativa constitucional do deputado. Ele fala o que quer. Você é parlamentar para parlar. Parlar é falar. Parlamentar é o homem que fala. Fala por um segmento de ideias. Né? Quanta gente representa o Eduardo Bolsonaro? Ele foi eleito com o quê? 700 mil eleitores? Um milhão de eleitores? Por aí. Então ele fala por 1 milhão de pessoas. Vai botar 1 milhão de pessoas na comissão de ética? Essa 1 milhão de pessoas acredita nele. O Randolph é senador pelo Amapá, o que ele teve lá? 150 mil votos? 200 mil votos, se tanto? 150 mil votos? Quer dizer, ele um senador, você deve ser um cara com bilhões de votos. Não, teve 150 mil. Ele tem menos representação popular do que tem o Eduardo Bolsonaro, que foi eleito com 1 milhão de votos. Ele tem 150, 160 mil votos para o Senado no Amapá, que não deve passar de 400 mil eleitores. O Amapá não passa de 400 mil eleitores, o ex-território. E o seu estado de São Paulo, que elegeu o Eduardo Bolsonaro, tem 40 milhões de eleitores. É uma grande diferença. Um é um grande líder, o outro é um líderzinho de voz menor. Fala mais fino e fala mais baixo. Roberto Jefferson, hoje eu li na Mônica Bergamo, ela dizendo que conversou com o ministro Alexandre Moraes e que ele tem uma farta documentação para provar o envolvimento de todos vocês que sofreram essa ação da Polícia Federal há 2 dias atrás e incriminar. Ele disse que tem uma bomba para soltar e tal tudo. Eu perguntaria o seguinte, o ministro Alexandre Moraes, ele está partindo para essa ação pessoal, ou ele tem um respaldo do Supremo para agir nesse sentido? Eu acho que não tem respaldo do Supremo, não. O procurador-geral pediu o arquivamento, porque esse processo ele é uma excrescência, é uma jabuticaba. A jabuticaba só existe no Brasil, então é uma excrescência, é uma jabuticaba brasileira. Porque você só instaura uma ação penal com denúncia do Ministério Público. Como é que o juiz instaura uma ação penal? Como é que ele faz uma instrução penal sem o Ministério Público? Então, ele instaura uma ação penal sem denúncia, faz a instrução criminal sem o Ministério Público, sem a Procuradoria da República, e depois julga. O que que ele faz? Ele investiga, ele julga e ele condena? Então, isso aí é tribunal de exceção. Nós voltamos ao tribunal do Reich da Alemanha, de 1936,
que Hitler fez para perseguir todo juiz, todo advogado, todo aquele que fosse contra a brutalidade do nazismo. O que eu estou vendo é o Alexandre Moraes recuperar essa triste figura histórica do Tribunal do Reich, porque ele não pode fazer sozinho justiça pelas próprias mãos. Tem um grave equívoco. E hoje de manhã, essa representação do Procurador-Geral da República, o doutor Aras, começou a ser votada, pedindo o arquivamento desse inquérito chamado fake news. E o Alexandre Moraes começou a perder de 2-0, a Rosa Weber. E o Fachin votaram pelo arquivamento. E imediatamente ele pediu vistas, porque ele viu que ia perder esse processo que é arbitrário. Pediu vista do quê? Do que ele está fazendo? Do processo que ele instaurou, que ele preside, que ele processa, que ele intima, que ele julga? Ele quer ver o quê? Ver o que ele está fazendo? Pediu vista, interrompeu a votação hoje de manhã, quando estava 2-0 contra ele. Ele vai perder no Supremo. Ele vai perder no Supremo. Que pena, deputado Roberto Jefferson, que não temos mais tempo aqui para esse bate-papo, essa entrevista tão boa. Eu quero agradecer o senhor pela participação. O Nordeste aqui gosta de ouvir o senhor. Obrigado, Magno. Eu te desejo cada dia mais sucesso. Você é uma voz ouvida em todo o Brasil. Sua voz não é apenas nordestina. Sua voz é nacional. Você fala para o Brasil inteiro. Parabéns a você e o meu fraterno abraço. Meu líder, um grande abraço. Estamos apresentando Frente a Frente.